Oi, essa é a mesa de trabalho. E a linda, balãozinho. Essa é uma pendente branca pedindo replantio. Quando eu replanto, eu tiro esses galhinhos miúdos aqui e daí o galho a gente conduz assim, cada um para um lado. Essa daqui é uma pendente branca replantada, olha aqui ó, com elevação de cauda que estava aqui no vaso, que nem aquela, ó, tudo isso estava enterrado, veio para cima, olha que coisa mais linda o caudex ficou. A pendente é uma que forma caudex muito rápido, olha só. Aí o que que a gente fez? Pegamos um arame que ele é recapado com plástico, foi enrolando em cada um dos ramos e direcionando. Assim, ó, ó o que eu tenho, tá? A planta vai ficar realmente fazendo uma cascata, mas dando a volta em todos os lados do vaso. Isso é que é o trabalho de aramação. É usar o arame para conduzir os galhos, para educar os galhos no formato que a gente quer, tá? E mais uma vez, olha, a pendente, ela é muito boa na formação desse caudex imenso. Então, a pendente normal esperando o replantio. A pendente replantada com elevação do caudex, eu tirei todos aqueles brotinhos pequenos daqui, para que eu deixar só o galho maior, principal, e para baixo ele vai brotar nas pontas, assim, ok? Alguém perguntou, por causa da foto que foi postada hoje, dessa daqui, e na foto dessa daqui apareceu essa daqui, então estou fazendo a explicação aqui.